32 anos, lateral esquerdo, de volta ao Atlético Paranaense. Márcio Azevedo é com ele que a gente bate um papo agora. E aí, Márcio? Tudo bem? Tranquilo. Como é que tá de volta aí aos campos brasileiros? Ah, primeiro é um prazer, né, estar de volta a um lugar que eu me dei muito bem, né? E com muitas conversas, nós, graças a Deus, chegamos num acordo e estou muito feliz de voltar para casa. Sentiu saudade então, Márcio? Com certeza, né? Eu acho que foi uma adaptação que eu tive aqui muito boa. E eu espero sempre dar alegria à torcida atleticana. Legal. E como é que foi lá na Europa? Você jogou durante 6 anos por lá, né? Teve bastante experiência? Ah, eu acho que minha ida na Europa me ajudou muito, né? Aprendi muito, né? Sou já um jogador mais experiente, né? Mais maduro, né? E com certeza vou ajudar bastante a equipe do Atlético. Fez jogos importantes lá, inclusive tem uma história aí de que marcou o Cristiano Ronaldo. Como é que foi essa experiência pra você, Márcio? Ah, pra mim foi uma experiência única, né? Eu acho que todo jogador pensa em jogar uma Champions, né? E eu joguei contra o Real Madrid, né? Cristiano, como um dos melhores do mundo, né? E foi uma alegria muito especial para mim. Legal. E, Márcio, o que dá para trazer para o Brasil agora, para a torcida do Atlético? Quem que é o Márcio Azevedo hoje dentro de campo? Suas características? Ah, eu acho que a torcida já me conhece, né? Que sou um cara de raça, né? Um cara que sempre dá o máximo para sempre ajudar a equipe. O mais importante é que tô com mais experiência, né? E se Deus quiser, a gente vai conseguir sair dessa situação. Legal, isso que eu ia te perguntar então, um planejamento aqui, né, nessa volta pro Furacão. Eu acho que tem um planejamento bom, né? Eu acho que o time tá bem, né? Só que infelizmente não tá vindo resultado, mas isso, vamos sair dessa todo mundo junto. Legal, então eu queria que você agora olhasse para a câmera ali no olho do torcedor do Furacão, mandasse aquele recado bacana para todo mundo que já conhece o teu futebol e tá feliz em ter você de volta. Eu falo para todo torcedor atleticano que o Márcio está de volta, sempre vai doar o máximo para conseguir várias vitórias. Valeu. É isso aí. Márcio, prazerzão te receber. Valeu. Aqui. Seja bem-vindo novamente à sua Obrigado. Casa. Tá bom? Valeu. Valeu. Isso aí, galera atleticana. Continue acompanhando sempre aí o nosso canal. Curtam, compartilhem. E, claro, quem não é inscrito ainda, se inscreva aqui na TV Cap e continue sempre acompanhando o nosso trabalho.